Eu recebi dois smartwatches bem interessantes, com custo-benefício bem legal para testar aqui no meu estúdio. Um deles é o Redmi Watch 5 Lite. Eu recebi também o Redmi Watch 5 Active. No vídeo de hoje, eu vou conversar com vocês um pouquinho sobre o Redmi Watch 5 Lite. No próximo vídeo, vou mostrar o Active e num outro eu vou fazer um comparativo. Então, se você quer saber um pouquinho mais sobre esse novo smartwatch completinho da Xiaomi, então fica ligado nesse vídeo aqui. E aí, pessoal, como é que é? Tudo tranquilo com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. E hoje é dia de bater um papo sobre o tal do Redmi Watch 5 Lite, meu parceiro. Eu não gosto muito de unboxing, mas eu resolvi abrir a caixa dele aqui junto com vocês pra gente ter aqui uma experiência diferenciada, digamos assim. Eu já tava um pouco cansado também de fazer a mesma coisa todos os dias aqui pra vocês. Às vezes cansa um pouco, sabe, falar das mesmas coisas todos os dias. Então, vamos lá então mudar um pouquinho e falar um pouco sobre um smartwatch. Tira tudo aqui da caixa, vem tudo num bloco. Ele já tá aqui, como eu já consigo ver. Olha só, bem embaladinho pela Xiaomi. Redmi, não sei se vocês estão ligados, mas é uma subsidiária da Xiaomi. Eita, rasgou aqui um pouco o adesivo. Não gosto de rasgar, mas olha só. É um relógio bacana, tá? É um relógio que tem um design bonito. Deixa eu ver se já liga aqui na hora que eu apertar o botão. Ah, acho que ele... Ah, ligou já, ó. Hyper OS. Maluco! Brincadeira! Bom, vou deixar ele aqui de lado e vou mostrar o que mais vem aqui dentro da caixa do smartwatch. Aqui na parte de cima, aparentemente, nós temos o seu carregador, mas já pulou o manual aqui. Vamos ver. Olha só, é um manual bem do grandão, ó. Tem coisa pra dedéu pra gente aprender aqui sobre o relógio, mas eu não vou ler ele aqui agora, tá? Depois, quando você comprar o seu e receber na sua casa, você pode ler. Como é que tira aqui o carregador, meu Deus? Ah, abre assim, ó. Aqui está, cara, exatamente o mesmo carregador da Mi Band. Mesmo carregador, aquele carregadorzinho quadrado, exatamente o mesmo da Mi Band. Eu só não tô com a minha Mi Band aqui pra mostrar pra vocês, mas é um carregadorzinho que vai aqui na parte de trás do relógio. E olha só, a pulseira dele é bem bacaninha, tá? É um material simples, digamos assim, só que bem bacaninha. E aqui nós temos o local onde nós vamos recarregar. Olha só que legal. E eu já consigo ver aqui coisas interessantes nesse smartwatch, cara. Olha só, nós temos aqui um furo, que possivelmente é um alto-falante. E temos aqui, até onde eu posso ver, dois microfones. Olha só que legal. Possivelmente, isso aqui é para você atender ou realizar chamadas. E também, possivelmente, para chamar ali o assistente virtual. Vou configurar ele aqui rapidinho e já volto com vocês. Bom, pessoal, acabei de fazer aqui a conexão do Redmi Watch 5 Lite aqui com o meu smartphone e, cara, foi simples, foi rápido. Quando eu instalei, já tinha uma atualização para fazer, já fiz a atualização. E o aplicativo que ele conecta é o Mi Fitness, que é aquele aplicativo que a gente já conhece aí, que nós utilizamos para conectar em qualquer outra Mi Band ou relógios mais simples aqui da Xiaomi. Então, o aplicativo é o Mi Fitness, foi bem fácil de conectar. E eu vou mostrar aqui agora uma coisinha que eu acabei passando, que são algumas funções que ele traz já escrito aqui na caixa, como é o caso do seu display de 1.96 polegadas. Então a tela desse smartwatch tem 1.96 polegadas de tamanho. E olha só, puxando aqui pro lado, eu já vi que ele tem a compatibilidade com a Alexa ou com a assistente virtual que você costuma utilizar por aí. Por isso que ele tem esse furinho aqui, ó, de microfone e o alto-falante. Mas tem um outro motivo para o relógio contar com essas saídas / entradas de áudio, que é isso aqui, ó, Bluetooth, Dual Mic Noise Reduction Bluetooth Calling, ou seja, você consegue executar chamadas utilizando os microfones do seu relógio e utilizando o alto-falante. Quase como se fosse um Power Ranger, sabe? Você vai estar ali, ó, pam, pam, falando aqui, pá, pá, pá. Tecnologia, meu parceiro. Coisa de louco. Mas é interessante porque é um smartphone de uma categoria um pouco mais baixa, digamos assim, mas que conta com essas funções que geralmente estão presentes em relógios um pouco mais
rebuscados, digamos assim. Aqui também nós temos o controle de mídia, aqui eu consigo controlar a música que está rolando aqui no meu smartphone e tudo mais. Seguindo aqui na caixa, nós temos mais algumas informações legais, que é aqui, ó, o leitor de oxigenação do sangue e de estresse, ó. Tem aqui o All Day Heart Rate, que seria a mensuração de batimentos cardíacos durante o dia inteiro. Temos aqui SPO2, que seria a saturação de oxigênio no sangue também, o tempo todo. E também a monitoração de estresse, ou Stress Monitor, ou seja, conectado ali no seu braço, no seu pulso, ele é capaz de monitorar todas essas questões de saúde aí para você. Além disso, nós temos aqui uma bateria que, segundo a Xiaomi, vai durar dos 18 dias aqui para esse smartwatch. É coisa pá dedéu, né, meu parceiro? Imagina, um relógio que você vai usar por 18 dias e que a bateria não vai descarregar. Bom, isso a gente vai ter que testar, mas geralmente esses relógios costumam durar pelo menos aí uns 10 dias com certa tranquilidade. Temos aqui também, ó, olha só, isso aqui é um ponto e tanto para esse relógio, é um diferencial e tanto para o Redmi Watch, esse aqui é a versão Lite. Por quê? Essa versão, que é a versão Lite, conta com GPS, são 5 tipos de GPS, pelo que eles informam ali, e você consegue executar ali a sua caminhada, a sua corrida, utilizando o relógio, sem a necessidade de carregar o seu smartphone junto. Então você vai fazer ali todo o seu percurso, seu exercício, e o próprio relógio vai registrar ali o seu avanço. Outra coisa legal é que esses relógios da Xiaomi já são compatíveis aí direto com o Strava, é, meu parceiro. Então, se você gosta de utilizar o Strava, esses bichinhos aqui já são compatíveis de forma direta. E, pessoal, eu resolvi trazer esse smartwatch, mandaram aqui pra mim porque eu pedi, né, esse smartwatch, porque, cara, eu gostei bastante de tudo que ele entrega. Vocês vão entender quando eu chegar no final do vídeo, mas é um relógio que, poxa, tem display AMOLED, tem aqui alto-falante, você consegue atender chamadas, tem alguns recursos bem interessantes para um relógio nessa faixa de preço. Na minha opinião, pode ser uma ótima opção para você que quer comprar um smartwatch, mas não quer gastar tanto. E se você quiser comprar em loja de confiança, vai ter aqui na descrição links com os menores valores, mas o mais importante de tudo, em loja de confiança, para você comprar aqui, ó, o seu Redmi Watch 5 Lite, lacrado na caixa, sem maiores problemas, ok? Tá confiando aqui na minha opinião? Então pode confiar no link que eu deixo aqui na descrição também. O que mais nós temos aqui? 150 tipos de exercícios, isso aí é normal, padrão, digamos assim, na maioria dos relógios hoje em dia trazem uma certa quantidade, mas 150 é muito legal. Temos mais de 200 watch faces aqui agora nesse relógio, o que é bacana também, tá? Quando você tá ali no início do relógio, se você pressionar e segura, você pode trocar e escolher entre 200 watch faces diferentes. Isso você vai encontrar aqui dentro do aplicativo, quando você clica em dispositivo e vai aqui, ó, em todas as watch faces. Vai carregar, já tá carregado. Olha só que legal, cara. E aqui é dividido por alguns tipos, né? Aurora, Orange Armor. Olha só que legal. Poxa, isso aqui é interessantezinha. Vamos ver como é que fica. Aplicar. Vamos ver. Tá me esperando, ó. Tá aplicando ali, ó. 3, 2, 1. Já. Olha só, cara. Que bonitinha, meu. Deixa eu pegar uma outra aqui. Vou aplicar também essa outra aqui, ó. Que é bonita também, né? Vamos ver. Tá aplicando. 3, 2, 1. Foi. Olha só. Essa watch face, que bonita, cara. Fala sério se não é bacana você ter um relógio aqui no seu pulso que você pode interagir, você pode colocar as mais diversas watch faces nele. Deixa eu mudar um negócio aqui, que eu não tô gostando muito dessa velocidade com que ele apaga. Vamos ver aqui. É aqui. Ligar por 5 minutos. Ok, agora ele vai ficar ligado por 5 minutos, não vai atrapalhar a gente. Mas é interessante o fato de você ter essa quantidade de watch faces disponíveis para você instalar. Olha só essa aqui que legal. Parece um relógio desses antigos, né? Um Casio da vida. Vamos ver como que fica ali, ó. 3, 2, 1, pam! Já mudou, meu parceiro. Só isso aqui já vale, com certeza, o preço do relógio, tá? Só essa tela de 1.9 polegadas na tecnologia AMOLED, cara, já é muito legal. 1.96 polegadas, na verdade, essa tela tem. E aí as outras watch faces
já ficam aqui no relógio para você usar quando você quiser. Dá até para você colocar uma watch face ali de um familiar ou de você com o seu cônjuge, sua família, sua mulher, seus filhos, enfim, aí vai da sua criatividade. Além disso, é um relógio que tem aqui uma proteção contra água de 5 ATM. Quer dizer que esse reloginho aqui, ó, que vocês estão vendo, pode ser submerso em até 50 metros de profundidade. Não sei por que você faria isso, mas ele tem essa compatibilidade, cara. Então, assim, é um relógio que realmente conta com vários pontos positivos e que, cara, tá bem barato, tá, meu parceiro? Por tudo que esse relógio entrega, na minha opinião, ele é uma ótima opção. Acaba sendo uma opção muito melhor do que uma Amazfit Bip, por exemplo, porque ele conta com alto-falante, ele conta com microfone, ele tem aqui, no caso, uma tela AMOLED, né? Enfim, acaba sendo melhor, óbvio, na minha opinião. Talvez você prefira uma Amazfit Bip por um quesito específico seu aí. Agora vamos aqui pro relógio, né? Que é o que realmente importa. Puxando de cima pra baixo, nós temos as notificações, no caso não tem nenhuma aqui ainda. Puxando de baixo para cima, nós temos as configurações rápidas do relógio. Aqui você consegue configurar tudo rapidinho, também tirar a água do alto-falante. Olha só que legal. Deixa eu mostrar para vocês o barulho que ele faz. Doideira, né? Enquanto isso, ele tá tirando aí água do seu alto-falante. Temos aqui para procurar, é isso? Ah, para procurar o telefone, olha só. Meu Galaxy Z Fold tá tocando, então pra quem tem... Nossa senhora, é alto pra dedéu, deixa eu parar. Beleza, enfim. E tem mais outras configurações aqui de bateria e tudo mais. Se você arrasta da direita pra esquerda, você tem aqui as suas complicações, coisinhas rápidas que ficam aqui, como é o caso do clima, quanto você dormiu, a porcentagem de oxigenação do sangue, batimentos cardíacos. Deixa eu medir aqui, só pra gente ter um númerozinho pra mostrar aqui pra vocês. Espera aí. Bom, minha frequência cardíaca tá aqui por volta de 87 batimentos, 89. Isso porque eu tô falando, quando a gente fala, acaba... o coração acaba batendo um pouco mais, porque a gente precisa de um pouco mais de oxigênio. Temos aqui o quê? A mensuração de oxigênio no sangue. Vamos ver como é que tá? Ó, minha saturação de oxigênio tá em 96%. Aí ele passa a me mostrar ali, eu posso deixar, configurar com que frequência que eu quero que o relógio mensure tanto os meus batimentos cardíacos quanto a minha oxigenação do sangue. Isso aqui é muito legal. Aqui agora, se a gente puxa pro lado, ela vai chamar aqui a Alexa. Só que eu não configurei ainda. Puxou de novo, tem a reprodução de áudio. Se você tiver algum áudio tocando do seu smartphone, você pode controlar através do relógio também. O que mais que nós temos aqui? Se puxa para o outro lado é a mesma coisa, não tem nenhuma diferença. Então, basicamente, esse é um relógio inteligente bem legal. Tá com um design bem bacana, tô gostando aqui do design. O display dele nem se fala. É um display AMOLED que vai ter essa saturação, essa cor bonita, digamos assim. Enfim, um reloginho que pode valer muito a pena. Claro, você tem que colocar suas expectativas onde realmente deve. Isso aqui não é a mesma coisa de um Galaxy Watch, por exemplo. Isso aqui é um relógio passivo, você não instala aplicativos nele, né? Você já tem aqui algumas coisinhas que já vem instalados aqui no relógio, mas necessariamente você não consegue instalar um aplicativo. Olha só que legal, dá pra você controlar a câmera do celular. Deixa eu ver se vai funcionar aqui com o Z Fold, vamos ver. Olha só, liguei aqui o Z Fold, vamos ver. Ó, tirou a foto! Será que eu consigo mudar pra vídeo? Não. Mas ele tira a foto, ó. Enquanto, deixa eu ver isso aqui. Ah, tem até um timer, ó. Interessante. Funciona aqui no meu Galaxy Z Fold. Possivelmente vai funcionar aí no seu smartphone Android também. Uma ótima opção de smartwatch, baratinho, que conta com, bom, recursos que é difícil de você encontrar num relógio nessa categoria e nessa faixa de preço. Vai ter link aqui na descrição para você aproveitar e comprar em loja de confiança. Clique um desses dois vídeos para continuar no canal André Felipe ou ali na minha carinha para se inscrever por aqui. É isso aí, muito obrigado e até amanhã.